Como usar transação casada para pagar menos impostos ao investir em imóveis? Olá, aqui é o Rafael Yanti e no vídeo de hoje eu quero responder a dúvida do Davidson. E o Davidson, ele me pergunta se é possível usar essa estratégia de vender um imóvel e posteriormente comprar outro imóvel para poder reduzir ao máximo a quantidade de imposto que a gente paga para o governo e fazer isso de forma legal, fazer isso de forma que você esteja usando mecanismos legais para fazer isso. E a minha resposta para o Davidson é que sim, é possível usar essa estratégia no Brasil e existem algumas regras, existem algumas formas de funcionamento dessa estratégia, e é isso que nós vamos ver hoje. Nós vamos ver quando que essa estratégia se aplica. Então, essa estratégia, ela se aplica quando você vende um imóvel e compra outro imóvel ou outros imóveis dentro do prazo de 180 dias. Mas deixa eu te dar um exemplo para que você possa entender como que isso funciona. Imagina que você comprou uma casa pelo valor de 300 mil reais. E aí passou um tempo e você vendeu depois essa casa pelo valor de 500 mil reais. De forma bem simples falando, você teve um lucro nesse negócio de 200 mil reais. E o normal é você pagar o imposto de renda sobre o ganho de capital no valor de 15% para as transações imobiliárias. Então, nesse caso aqui, nesse exemplo que eu estou dando, 15% sobre 200 mil, que foi o seu ganho de capital, que eu estou trazendo de forma bem simplificada para deixar esse vídeo mais fácil de entender. Você teria que pagar, nesse caso aqui, cerca de 30 mil reais para o governo como forma de imposto sobre ganho de capital. Mas imagina que você pega esses 500 mil que você ganhou ao vender o seu imóvel e que em até 180 dias você compre duas casas que você comprou por 250 mil cada. Então, nesse caso, você usou os 500 mil reais para comprar essas duas casas e, nesse caso, você não precisa pagar os 30 mil reais para o governo. Você consegue minimizar todo esse custo ao fazer essa jogada de comprar uma ou mais casas depois que você fez uma venda. E eu lembro que isso tem que acontecer em até 180 dias. Mas agora, imagina que você tem o mesmo cenário, aonde você comprou uma casa por 300 mil, que você vendeu essa casa por 500 mil e você fez a compra de uma casa apenas no valor de 250 mil. Então, basicamente, você usou a metade do valor que você ganhou com a venda do imóvel anterior. Nesse caso, a taxação para você vai ser proporcional à quantidade que você usou da casa que foi vendida. Então, vamos lá. Você vendeu uma casa de 500 mil e você comprou uma outra casa de 250 mil. Então, você usou 50% do capital que você tinha para poder usar. Nesse caso, a taxação do imposto vai ser de 50% sobre o que você seria taxado normalmente. Então, normalmente você seria taxado 30 mil reais ao fazer a venda de uma casa que você comprou por 300 mil e você vendeu por 500 mil. Já que você usou metade do dinheiro para comprar outra casa, o governo diz assim: legal, já que você usou esse dinheiro, eu só vou te cobrar a metade do imposto. E aí, no caso, você vai pagar 15 mil reais de imposto por ter feito a compra de uma casa. Bom, então esses são alguns detalhes que vão acontecer se você usar essa estratégia de compra e venda, ou venda e compra de imóveis de forma casada. Agora a pergunta é:
Por que que eu acho tão interessante que você use esse tipo de estratégia? Eu acho essa estratégia bem interessante porque assim você consegue minimizar ao máximo a quantidade que você paga de imposto de renda. E ao fazer isso, você tem um custo mais baixo também. E aí você pode ir aumentando o seu patrimônio de forma mais eficiente. Vamos te dar um exemplo. Você pode começar comprando uma casa e aí depois de um tempo você vende essa casa e compra duas casas. E depois você pode vender essas duas casas e comprar três casas. E aí você pode ir aumentando o seu patrimônio com o passar do tempo. E cada vez, cada transação que você for fazer, cada giro novo que você fizer, você vai estar economizando 15 mil, 20 mil, 40 mil, 80 mil reais. E aí, basicamente, você só vai precisar pagar esse imposto sobre compra e venda de imóveis lá no futuro, quando você já tiver um patrimônio bem grande e você já tiver colhendo os resultados que esse patrimônio pode te gerar. E aí, quando você tiver um patrimônio de 1 milhão, 2 milhões, 5 milhões de reais, você pode muito bem se dar ao luxo de pagar um pouco de imposto ao não comprar mais casas, se assim você não comprar. Mas você só vai precisar pagar esse imposto quando você tiver feito um negócio e não tiver feito a compra de outros imóveis dentro do prazo de 180 dias. Bom, pessoal, mas então essa aqui é a minha resposta pro Davidson e essa aqui é a forma com que você pode usar essa estratégia de venda e compra de imóvel de forma casada para você poder reduzir ao máximo o imposto que você paga. Lembrando que se você não usar todo o capital da venda para comprar o próximo imóvel, você ainda assim vai precisar pagar um pouco de imposto que vai ser proporcional à quantidade que tu usou na compra do próximo imóvel e você pode comprar mais de um imóvel. Você pode comprar dois, três imóveis e colocar e fazer essa conta ou essa balança. Mas então é isso. Esse aqui foi o meu vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa aqui embaixo um comentário me dizendo o que que você achou, o que que você gostou. Me diz também se você não gostou de alguma coisa, me deixa aqui embaixo no comentário me dizendo o que que você não gostou. E por fim, se você quiser acrescentar algo, você também pode usar os comentários aqui para acrescentar alguma ideia que eu acabei esquecendo por algum motivo. Mas então é isso. Obrigado pela sua atenção e a gente se vê de novo no próximo vídeo. Ah, eu já ia esquecendo. Aqui embaixo sempre tem um link para você se aprofundar e aprender mais sobre como é possível investir em imóveis e poder criar um patrimônio tão grande que você possa ter renda passiva e que você possa parar de trabalhar se assim você quiser. Mas então é isso. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê de novo no próximo vídeo. Até mais!